maravilhoso, super fácil de ser feito, fica super concentrado, espumante. Então espero que vocês gostem. Se gostarem, já deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Para quem gosta da linha de coco, vai adorar esse sabão. Eu particularmente gostei bastante, então espero que vocês gostem. Se ficar qualquer dúvida, pode deixar nos comentários aí que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal toda semana, então já se inscrevam, ativem o sininho, compartilhem com os amigos. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso sabão de coco, ó, eu vou estar utilizando 400 gramas de sabão de coco artesanal, ó, tô utilizando dessa marca aqui. 400 gramas são duas barrinhas aqui, ó, cada uma 200 gramas, e você pode utilizar dessa marca, pode utilizar de outra marca também, qualquer marca que você encontrar no mercado, contanto que ele seja o artesanal. Você não utiliza o glicerinado, vou dar um exemplo aqui, ó, de um glicerinado. Então esse glicerinado, ele não entra nessa receita aqui, ó. 1,5 litro de água, ó, essa água, ela tá à temperatura ambiente. Esse meio litro eu vou reservar ele para o meio da nossa receita, e esse litro aqui eu vou vir passando para o meu recipiente, que eu vou levar ao fogo para esquentar essa água, deixar ela bem quente para a gente dissolver o sabão aqui, ó. Então eu já vou levar nesse momento aqui para o meu fogo, que enquanto eu termino de apresentar para vocês aí, de mostrar os demais ingredientes, é o tempo dela ferver ali, dela esquentar. Já levei minha água para ferver, pessoal. Assim que levantar a fervura, eu trago aqui para a gente continuar. E aqui eu vou utilizar 1 litro de detergente de coco, pode ser a marca da sua preferência. Eu tô utilizando essa marca, que ela não é uma marca cara. Você pode utilizar a marca da sua preferência, contando que ele seja um detergente do mercado. Nessa receita não entra aquele detergente caseiro. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima um detergente caseiro de coco, porém para você utilizar em casa para economizar, e não nessa receita. 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Ele é uma receita com apenas 2 ingredientes, bem fácil de ser feito, bem simples, sai bem mais em conta que aquele do mercado. Então 2 colheres de sopa bem cheia, 2 colheres de sopa de essência de coco em pó. Essa essência eu já ensinei a fazer ela aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima também, ó. Ela é essa essência aqui, ó, uma essência bem simples, bem prática de ser feita e que só leva 2 ingredientes também aí. E se você quiser, pessoal, você pode estar acrescentando corante nessa receita. Eu vou deixar passando nesse card aqui em cima o link da receita do corante caseiro, porém como é um sabão líquido de coco, eu não vou colocar corante aí, eu vou deixar na cor original que ele ficar. Então, pessoal, vou vir aqui com o meu descanso de panela, ó, como eu vou colocar, acrescentar a minha água fervendo, então vou colocar o descanso. Eu vou estar utilizando essa panela para fazer, mesmo não indo ao fogo, eu vou utilizar ela aqui, porque como a água tá bem quente, pode ser que queira derreter aqui a minha bacia. Ó, vou passar todo o sabão aqui para a panela, lembrando que essa panela é uma panela de esmalte, mas você pode utilizar qualquer panela de cerâmica, de alumínio, ou até mesmo você pode fazer na bacia aqui, ó, porém se você tiver alguma panela, é melhor que utilizar o seu utensílio de plástico para não derreter. Ó, passei aqui para minha panela, agora eu vou vir com a minha água bem quente, fervendo mesmo. Assim que levantar a fervura, você adiciona aqui. Nós vamos mexer até dissolver completamente esse sabão. Como a água vai estar bem quente, então vai ser rapidinho aí, coisa de 5 minutos ele tá completamente dissolvido. Então vou pegar a água e já volto aqui. Então, pessoal, minha água tá, ó, bem quente, levantou fervura. Eu vou acrescentar aqui na minha panela. Ó,
acabei de acrescentar, pessoal. Vocês podem ver, ó, que é meio que instantâneo. O sabão, ele vai dissolver, porque esse sabão, ele dissolve bem rapidinho. Então, não precisa ir ao fogo. Eu coloquei mesmo na panela aqui, ó, porque a água tá muito quente, como eu falei pra vocês. Então, já dissolveu aqui, é bem rápido, muito rápido mesmo. Não foi nem um minuto. Agora aqui eu vou vir acrescentando os meus detergentes. Bem quente mesmo, assim, ó. Não precisa esperar esfriar. Assim que a gente terminar a nossa receita, nós vamos aguardar esfriar um pouco, né? Então aqui, ó, vou acrescentar aqui. Acrescentei um detergente, pessoal. Já vai ficar meio que nesse tom aqui mais claro. Agora eu vou vir acrescentando o segundo detergente. Pode ser que vocês vejam algum bagacinho aqui de sabão, porém, acho que esses bagacinhos estavam no ralo, na hora que foi ralado. O sabão de coco, ele é de um outro sabão neutro, se eu não me engano, ó. Tem uns dois ou três pedacinhos, mas ele vai se dissolver também, não tem problema. Ó, vou acrescentar o segundo detergente. Acrescentei o segundo. Agora vou mexer bem aqui, ó. E aqui nós vamos fazer, pessoal, 3 litros de sabão líquido de coco super concentrado. Então, uma quantidade muito boa de sabão de coco. Lembrando que esse sabão você pode fazer tudo com ele. Pode lavar roupinhas de bebê, pode lavar roupa normal, pano de prato, tudo mesmo. Pode lavar até louça, se você quiser. Fica a critério de vocês. Ó, encheu bastante, pessoal, a minha panela aqui. Eu vou vir agora, ó, vou deixar meio que de lado aqui um pouco. E vou vir com o meu meio litro de água e com a essência e o bicarbonato. Vou dissolver elas nessa água. Então, eu vou vir com a própria bacia que tava o meu sabão em barra, ó. Vou colocar ela aqui. Vou acrescentar a essência, o bicarbonato e a água agora. Vou mexer com essa mesma colher aqui, ó, não tem problema. Você mexe bem para dissolver ao máximo. Talvez fique um pouquinho no fundo, não tem problema se ficar. Se ficar, você pode acrescentar um pinguinho de água e tá acrescentando no seu sabão para você não perder nada. Ó, já se dissolveu aqui praticamente. Agora eu vou vir acrescentando aqui na minha panela, pessoal. Ó, vou colocar ela novamente para cá. Ó, precisei de utilizar aqui as duas mãos, né, que ela pesou e tá bem quente ainda. Já coloquei aqui, ó. Agora eu vou vir acrescentando aqui na minha panela, ó. Vocês estão vendo que fica, acaba ficando um pouquinho no fundo, mas não tem problema, ó. Você vem acrescentando aos poucos, vai mexendo bem. Esse restinho que ficou aí no fundo, ó, vou mexer assim, bem rápido, vou acrescentar de vez pra não ficar nada na minha bacia aqui, ó. Acrescentei toda a minha mistura da bacia aqui na minha panela. Vou mexer bem para se misturar completamente. E como tá muito quente, pessoal, vai ficar mais ralo. Vai ficar um sabão bem líquido mesmo ainda. Apesar que ele não fica aquele sabão grossão. Ele vai ficar na consistência de um sabão líquido do mercado. Aquele sabão que vem no saquinho, né? Agora aqui, pessoal, eu vou passar ele para uma bacia maior e vou deixar descansar completamente aí, ó. Ou melhor, eu vou deixar ele descansar aqui nessa panela. Vou deixar esfriar completamente, aguardar 3 horas mais ou menos. Ele vai esfriar completamente. Assim que esfriar, eu venho passando ele para a bacia para vocês verem a consistência que ele vai ficar aí, ó. Então, vou deixar descansar agora por 3 horinhas e já eu volto para mostrar para vocês o resultado final e para fazer o teste da espuma, para vocês verem, apesar que é a quantidade de espuma que já tem aqui por cima. Então, já eu volto aí. Então,
pessoal, deixei descansar aqui, ó, meu sabão. Vou estar mostrando para vocês o resultado final da nossa receita, ó. Eu acabei deixando descansar 24 horas e depois das 24 horas, ó, ele tá super cremoso, muito cremoso mesmo. Eu vou passar para a bacia, pessoal, para vocês verem. Eu acho que só do mexer aqui já dá para vocês verem, mas eu vou passar para a bacia, que é um recipiente maior. Ó, tá completamente frio. Então aqui nós não precisamos mais desse descanso. Eu vou passar para essa bacia aqui, ó, para vocês verem a consistência do nosso sabão aí, ó. Olha aí, pessoal, eu vou deixar minha panela para mim fazer o teste da espuma, para vocês verem o quão que espuma o nosso sabão. Eu vou estar deixando também na descrição do vídeo o custo que eu tive com esse sabão, para vocês verem como que vale a pena fazer essa receita. Se você for colocar na ponta do lápis, ela sai bem mais em conta que você comprar 3 litros de sabão líquido de coco, já que sabão líquido de coco ele é muito caro, né? Então vou mostrar para vocês aqui, ó, mais uma vez com o meu recipiente. Olha como fica cremoso esse sabão, além do cheirinho maravilhoso do coco. Passar ele, pessoal, para meu recipiente. Eu vou pegar aqui e já volto aí. Já peguei aqui, pessoal, ó, minha garrafa, né? Meu galão, na verdade. Ele é um galão de 5 litros, porém a nossa receita, ela rende 3 litros, mas não tem problema aí, vai sobrar um espaçozinho, mas faz parte. Você pode colocar também em garrafas PET de 1 litro. E agora eu vou passar aqui para o meu recipiente com o auxílio do meu funil aí, ó. Vamos lá. Pessoal, já engarrafei o meu sabão, ó. Rendeu 3 litros. Pode parecer que tem mais, mas é por conta da espuma. Acabou ficando um pouquinho de espuma por cima. Ele tá prontinho para ser utilizado. Super cremoso, muito cremoso mesmo. Ficou até mais cremoso que outra vez que eu já fiz uma receita bem parecida com essa. Então aqui você tem uma quantidade muito boa de sabão de coco por um custo bem baixo, pessoal. Nós utilizamos pouquíssimos ingredientes, somente o sabão de coco artesanal, o detergente, o bicarbonato e a nossa essência de coco em pó, que eu já ensinei a fazer ela aqui no canal. É uma receitinha bem simples, bem prática. Se você puder, deixa descansar por 24 horas, que vai ficar bem mais cremoso. Porém, a partir de 3 horas, a sua receita tá ótima, você já pode utilizar também. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal toda semana, então já se inscrevam, ativam o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo, bye bye!